Se você está nos assistindo agora, é porque deu tudo certo. Depois de horas e horas de preparo, chegamos aqui e tudo que a gente colocou na mesa já foi saboreado. Tem alguma coisa que saiu fora do padrão? Nada. Tá tudo Tudo ótimo. certo? Como é que tá aí? Como eu falei, é o que a gente tem, é o que a gente é. Uma família pequena, eu tenho certeza, todos nós aqui queríamos que estivéssemos mais gente, mas isso é o que acontece com a família. Os filhos crescem e a gente tem que ir cada um para o nosso lado. Faz parte. Mas nesse momento a gente está agradecendo, a gente está feliz com o que tem e quero agradecer a você que está aí do outro lado nesse momento. Tenho certeza. Se você tivesse que dizer uma palavra para quem vai nos assistir, viu toda essa nossa trajetória, isso aqui é tudo verdadeiro, a gente não tem nada maquiado, é o que é. Ninguém é perfeito, nem tem intenção de ser perfeito. Mas o que você diria? A gente chegou até esse ponto aqui, não foi? Foi prazeroso, foi cansativo, mas foi prazeroso. Olha para lá. Tudo que se faz com amor dá certo. Às vezes as coisas se tornam difíceis, mas se você fizer com amor, o resultado sempre dá certo. Foi maravilhoso. Tudo transcorreu como a gente pensou. Feliz Natal a você, sua família, e no próximo ano a gente possa se encontrar aqui de novo, mais uma vez, mais uma vez, mais uma vez. Que é assim que é, família. Normal, nem mais nem menos. Família normal. Um abraço, até o próximo vídeo aqui no canal Bem Casados. Aqui pra quê, né? É só pra enfeitar mesmo. Querer uma canão, né? Calma, o vídeo ainda não terminou. O que você viu aqui foi apenas a parte bonita, a parte boa da ceia, e a gente é muito grato por isso. O que você vai ver agora é todo o bastidor, tudo o que aconteceu para chegarmos até a essa maravilhosa ceia que, eu lhe digo, teve alguns perrengues aí no meio do caminho que mostra que família, por mais unida que seja, nem sempre as coisas acontecem como a gente sonha e planeja. Nos acompanha, o vídeo agora que vai começar. Estamos aqui há quase uma hora, a Josi já rodou, foi para um lado, foi para o outro. Não contou o que está procurando? Não. O que é que você está procurando de fato? Suplá. Suplá. Coisa chique. Suplá. Para que serve? É para colocar abaixo do prato de comer, tipo assim, uma proteção. Não é melhor a gente se preocupar com o que fica acima do prato para comer? Como? Abaixo, porra, cara. É isso, a minha vida como. Esposo só sirvo para ficar segurando o prato.
banana. Também tá boa. Tá madura. Tá bonita, né? E ela tá bem harmonicamente fita. Tá. Mas o que é que banana tem a ver com ceia de Natal? Porque é só pra enfeitar a mesa. Tá. 24 de dezembro, amanhecemos o dia no supermercado, como vocês estão vendo, e a ideia é continuar aqui o processo de montagem da ceia de Natal. Então viemos cedo porque daqui a pouco vai estar lotado o supermercado e a Josi já está no ponto aqui. A Josi está começando a se soltar. No primeiro vídeo não sorria, ela mal falava e agora ela quer ficar na minha frente o tempo todo para ser mais popular do que eu, mas ela não vai ser, porque a gente vai ser popular junto. E a gente fez toda aquela correria, ir ao supermercado, comprar coisa. Quantas vezes você foi lá comprar copo? Foi umas 3 vezes. Ontem nós ficamos até altas horas e não compramos nada, porque graças a Deus a gente viu que não precisava. E agora estamos na cozinha, estamos em casa. E na prática, vamos preparar a nossa ceia de Natal. Foi o que nós preparamos, teoricamente, para a nossa ceia de Natal desse ano. Essa é uma bela de uma farofa. Pode falar mais alto. Um arroz bem gostoso. Que tipo de arroz? Arroz à grega, que é o que eu mais gosto. Um belo de um peru. Um drink. Não é um drink, é uma sangria. É uma sangria. Tem outra coisa no meio. E um belo de macarrão. Macarrão gratinado. Prato. Poxa, você vai dizer, cara, esse casal bem casado é um espetáculo, né? Assim, além de serem bem casados, são um chefe de cozinha que nada. A gente pegou tudo na internet e pra gente não se perder, eu anotei aqui, ó. Primeiro a farofa, que demora mais, que é mais fácil fazer. Depois eu vou preparar o peru, depois eu vou pro arroz, à noite eu vou pro macarrão e depois eu vou pra sangria. Tô dizendo eu, mas na verdade são nós. Porque a Josi, olha o que ela já fez nos bastidores, esse delicioso bolo, já montou aqui toda a nossa mesa e aqui no fogão está preparando um pudim, que ela sabe que eu gosto. E a gente sempre tem uma moral, estou tentando trazer isso e trazer a Josi comigo. Eu sou meio, que eu posso dizer, sou meio bruto, né? Venho de família humilde, família simples, a gente não tem essas coisas, não tínhamos. Hoje, graças a Deus, a família melhorou e tem. Então, eu tenho uma certa dificuldade para ter essa, né, essa tranquilidade. E foi graças a ela, está sendo graças a ela que hoje eu estou tentando ainda, me permitindo a passar por esse processo como se fosse uma brincadeira. E o que você diria, né? A gente sabe que não é fácil. Alguns casais, especialmente os maridos, têm essas dificuldades. Geralmente, eles ficam esperando muito da esposa. E aqui... A gente, né? Nada disso aqui está sendo falso, tá? Estamos na cozinha, na nossa casa, tudo bem simples. Mas já está uma semana que ela vem preparando e no início eu tinha muita dificuldade de entender isso. Ainda tem um pouco, mas estou melhorando. Era difícil, né? Porque ele, o Natal para ele sempre foi muito triste, né? Situações passadas. Mas aos poucos ele foi melhorando. Hoje ele já faz, já 2 anos seguidos, que ele que prepara a ceia. Verdade. Eu não faço nada, sabe? Ele que prepara, só faz esse bolo e olha lá. Mas a ceia com ele que faz, tudo detalhadamente. Vocês vão ver, vocês vão acompanhar como vai ser uma ceia beleza. No meu caso, o que eu posso dizer como marido, como pai? Se você é marido, pai, se sente um pouco assim também, cara, tenta, sabe? Fica ao lado da tua esposa. Eu vejo a Josi fazendo isso. Cara, isso dá um trabalho. É tão cansativo. E você pode até pensar, já falei isso logo no início do vídeo, que talvez seja muita gente aqui em casa. Só são apenas 3 pessoas. 4 com a gata. Mas, gata, eu só conto com ela quando ela tá legal. Quando tá chata, não conto. Mas são apenas 3 pessoas. É um monte de trabalho para um momento único. Que para ela é importante. Se é importante... Por que a gente não vai participar, né? A gente que é marido, a gente que é pai, por que a gente não tenta
passar isso para os nossos filhos, momento de alegria, momento de paz. Então é isso, falei demais. Olha, enquanto eu estou falando aqui, estou preparando a farofa e o pudim está assando. Vai lá, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha. Casal bem casados, estamos tentando ser o mais originais possível, tá bom? Me acompanha, um vlog, é um pouco demorado, aí você vai ver todo o processo. Até mais. O primeiro item da nossa ceia hoje, que eu vou preparar, é a farofa, eu já falei há pouco. Então, vou fazer praticamente a mesma farofa que fiz no ano passado. Claro, que peguei a receitazinha na internet e vou montar agora. Essa farofa, obviamente, leva farinha, vai levar azeite, cebola, azeitona, pimentão, bacon, linguiça e ovos. Não vou colocar ovos, mas tirei o ovos, o resto eu vou preparar aqui. Vai dar tudo certo. Em seguida, eu vou para o peru, eu vou temperar o peru, já deixar no ponto de assar. E à tarde eu faço arroz, à noite macarrão e a sangria. E depois vocês vão ver, vai ficar show de bola, tá bom? Vamos lá, me acompanhem aí. Eita, tô aqui já suado. Bom, falar em suado, aqui não cabem duas pessoas, esse é um apartamento muito pequeno, apenas uma pessoa. E mesmo se coubesse eu e a Josi, por melhor que a gente seja como marido e mulher, na cozinha não dá certo, cara. Ou é ela, ou sou eu, a gente já tentou, sabe? Nem tudo é perfeito, né? Infelizmente. Já almoçamos, a Josi está deitada ali, já fez o pudim, fez o bolo, organizou tudo e eu já finalizei a farofa como está programado. Agora vamos para a segunda parte, que é a parte do peru. O peru, assim, a princípio, já está temperado, está tudo certinho, mas a gente sabe que esse tempero, só ele não é o suficiente. Então eu peguei uma receita, mais uma vez uma receita na internet, vou tentar dar uma melhorada para que esse peru fique no capricho. É isso que a gente vai ver agora. Chegou a vez do peru. Eita, esse peru vai render, viu? Na verdade é um... já está no fogo, quase no ponto. Fiscalizar aqui, saber se está tudo pronto. Sabe, né? A gente tem um marido, onde a mulher ficou só deitada e o marido fazendo, que é uma coisa melhor do que essa, né? É um presente, ó, fazendo a arcia pra mim. E o marido deitada. Vou só deixar aqui esse prato para você lavar, tá? Ah, isso aí, ó. Tá vendo? Mas é assim que é a vida, né? Cada um se ajusta como tem. Eu também sou grato. Cansado, viu? Não vou mentir, tô cansado, mas ok, então faz para agradar a esposa, né? Então, tô terminando o arroz, em seguida eu volto para o peru. Considerando que a minha programação era essa, a última parte, então significa que eu estou chegando ao final, é a sangria, os preparativos aqui, é uma mistura danada que eu peguei na internet, espero que seja bom, senão eu vou ter que beber sozinho. E agora é só misturar o vinho. Meia garrafa de vinho. Cheiroso, essa famosa sangria de Natal. Ainda falta mais alguns ingredientes, falta aqui gelo e água com gás.
colocar para curar um pouco a geladeira. E é isso. Finalmente é cansativo, mas que vale a pena. A mesa já está sendo montada e agora só quando nós estivermos sentados e a gente vai finalizar. Mas valeu a pena.